Alex, Jamal Hill was seen yawning after the fight. Looks like he's implying that the fight was boring. I'm just curious if you can respond to that. Tem um vídeo do Jamal Hill bocejando depois da luta, como se dizendo que a luta foi chata. O que você acha? Quem? Não entendi. O Jamal Hill tem um vídeo dele aqui na arena, tipo, bocejando, como se a luta fosse chata. Tá bom. Pior que é mesmo, acho que ele acabou de acordar do 300. Yeah, maybe he just woke up from UFC 300.